Vamos lá, eu comecei essa live falando disso aqui para vocês entenderem o quão bosta, o quão na nós estamos. E é sério, não adianta dizer, pois o cara é burro, não é, cara, o cara, é, o cara realmente ele não sabe, ele não sabe, o cara não sabe. E assim, que eu e os comentários no, no Instagram, é um monte de gente, não, não tô acreditando, não tô acreditando, galera, isso acontece todo dia, todo dia. Assim como tem todo dia um trouxa caindo no papo de um vendedor de consórcio da Honda ou da Yamaha, o cara chega lá até com dinheiro para pagar a vista, mas o cara convence ele a entrar no consórcio afirmando que vai receber a moto antes. Aí o otário vai lá e entra no consórcio. E sabe o que, que acontece? A prestação do consórcio vai aumentar de acordo com o bem de referência que é uma moto no caso, se você entrar no consórcio de uma XRE, de uma Honda, de uma Yamaha, uma Lander, você... e, e, e geralmente essas motos estão aumentando a cada três meses, você vai pagar uma moto nova, mas a sua moto, quando você for contemplado, ela vai desvalorizar. Essa que é a loucura do consórcio, que muita gente não enxerga a armadilha. É isso que é a mais loucura do consórcio, e ainda tem estúpido, porque aí é estúpido, tá? Não é, não é ignorância, não é estupidez. Para mim, isso aí é estupidez. Nos comentários dos vídeos de consórcio, vocês vão ver pessoas loucas, estúpidas, dizendo que consórcio vale a pena. Mas aí colocam os condicionais. Quando que vale a pena? Numa, se, se nós tivéssemos uma economia estável. Que uma moto subisse a cada dois anos ou uma vez por ano, um percentual muito baixo, aí podia até dizer que o consórcio vale a pena. Como valeu há muitos anos atrás, porque as motos subiam pouco e uma vez por ano. Agora, as motos, e eu estou falando de moto, elas estão subindo o preço a cada três meses, às vezes menos. Então como é que o consórcio vale a pena se você não tem parcelas fixas o consórcio ele vai de acordo com o bem de referência eu tô sem canetinha para desenhar aqui para o estúpido não, que não entende a moto ela tá aqui a zero ela ela é uma representação e o grupo tá aqui o grupo dos otários do consórcio tá aqui e a moto tá aqui vou representar isso aqui é A moto a XRE e aqui está o grupo dos otários lá do consórcio e otários e aqui a moto só que a moto ela é um símbolo moto custa 30 mil quase e aí a galera que está num grupo aqui Tá pagando um boleto para poder sustentar aos outros que ainda não tiraram a moto aí esse aqui esse esse mesmo ele consegue a moto Eba! Consegui a moto. E os outros vão ter que pagar essa moto também. E esse aqui, que, que tirou a moto, Eba! Ele vai continuar pagando para esses. Por quê? Porque ele já tirou a moto dele. Esse aqui, ele já tirou a moto dele. E esses aqui precisam receber também. Então esse aqui, ele vai continuar pagando o preço desta moto aqui simbólica. Se essa moto custa 30, mesmo que ele tenha esse aqui tenha tirado a moto e tenha pago 30, se essa moto aqui passar para 31, ele vai continuar pagando um boleto para que chegue ao valor de 31. Por quê? Porque esses aqui ainda estão pagando, fazem parte do grupinho. É injusto, já que esse tirou a moto e esses não tiraram a moto. Então, esse aqui vai pagar, esse aqui vai pagar só o valor de do boleto referente à moto dele? Não. Ele tem que continuar pagando o boleto mais caro para poder pagar também a moto desses aqui. Se você não entendeu, desculpa, a, a, porque realmente é difícil é, mostrar com as mãozinhas, né? Mas se quiser, um dia, pode deixar nos comentários o Tio Chico desenha. Mas é basicamente isso. Você vai ser contemplado, você vai tirar a moto, a sua moto vai desvalorizar com o tempo, mas o seu boleto vai continuar sendo referente a uma moto zero quilômetro até o final do grupo. Se o grupo durar 5 anos e as motos aumentarem a cada 3 meses em 5 anos, você vai começar a pagar 100 e no final você vai pagar 500. É isso. Por quê? Para poder fazer com que os outros amiguinhos tirem a moto deles. Porque é o justo no consórcio. Então, o consórcio não vale a pena. E ainda tem gente que insiste que o consórcio é bom. Nos tempos de hoje, não é bom. E ainda assim, todos os dias tem um trouxa que entra na concessionária Honda e Amarra, é enganado, porque quer pagar a vista, mas o vendedor vai lá e engana, dizendo: se você entrar no consórcio, você dá o lance, você tira, você recebe a moto em 30 dias. Aí o cara, uai, mas eu quero pagar a vista, eu tenho dinheiro. Aí o vendedor fala: Não, mas aí você só vai receber a moto daqui a, a 90, 120 dias. Mas se ele entrar no consórcio, ele recebe em 30. Obviamente que isso é um, é, um, é um crime, tá? Que é só falar, é só chamar o PROCON. Chama o PROCON, chama o advogado, advogado processo o concessionário, processa todo mundo. Ativa o PROCON, porque isso é criminoso, não pode. Por que, que o consórcio recebe em 30 e porque a é vista não pode? É criminoso, mas está ocorrendo todos os dias. E tem gente que está com dinheiro à vista para dar, à vista. Mas chega na concessionária, ele é. Induzido a fazer um consórcio. E, obviamente, que essa moto não vai ficar mais barata, porque ele vai ficar atrelado ao grupo. Cinco, três. Às vezes, ele até pega um, uma carta contemplada, vai ficar mais caro do que a vista. Porque a vista sempre é melhor do que consórcio, financiamento, cartão de crédito, consignado. A vista é sempre melhor. Então, sempre... É como diz, né? Todo dia um esperto sai e encontra um otário e eles fecham o negócio, né? Todo dia é assim na concessionária Ronda e Amarra. Todos os dias. Boa noite, Chico. Você tá bom? E aí, lindão? Você falou sobre o consórcio, né? É. O consórcio é algo que só existe no Brasil. Se fosse é. bom, existia no mundo inteiro. É. E qual, sabe qual que é a ironia? A ironia é que o artigo 1 da lei do consórcio que é uma lei de 2008, se não me falha a memória, fala mais ou menos o seguinte: que o sistema do consórcio é um instrumento de progresso social. A partir de quando que você tem um progresso social? Quando você deixa a pessoa em dívida? Isso é uma falácia. Isso é uma ilusão. Então, a lei do consórcio é uma aberração jurídica que existe, uma aberração do direito brasileiro, da legislação brasileira, que nunca dá progresso para a sociedade, e sim dá endividamento e letargia para a sociedade, retrocesso para a sociedade. Tá joia? Beijão, tudo de bom, tchau. Eu gosto desse tchau dele. Um beijo, seu lindo. Obrigado pela, pela informação jurídica. Mas eu vou, eu vou tentar Justificar o consórcio. Olha só, tio Chico justificando o consórcio. Em 2008, a gente ainda tinha uh, Os preços estáveis. 2008, 2010. Na realidade, os preços começaram a ficar mais agressivos a partir de 2016 e aí a gente sempre via ainda assim as motos aumentando a cada ano e aí isso isso vai lá reflete no boleto do consórcio a cada aumento anual aumenta o teu boleto mas era por ano tanto vocês lembram quando as os sites de da mídia especializada de moto falava é, é, Honda reajusta os preços de suas motos era uma vez por ano e a Honda lançava tudo de uma vez só A Honda e a Marra Quem lembra? Eu lembro Era uma vez por ano Mas o aumento era mil reais Era uma paulada Mas era uma vez por ano Isso reflete No boleto lá do cara que está pagando consórcio né? Mas o aumento Não era tão Porque isso era diluído Não era tão agressivo assim E aí a percepção da gente A gente era iludido que o consórcio valia a pena. Mas a gente agora, aí, o consórcio ele fica nu e a gente enxerga o consórcio nu e o quão é, é ruim em tempos de crise, em tempos de oscilação, inflação, em tempos de preços exorbitantes, preços completamente desequilibrados e aumento a cada três meses. Aí as pessoas que têm realmente bom senso. Entendem que o consórcio é uma furada e sempre foi. Porque o gatilho do consórcio é exatamente o gatilho negativo, é a inflação, é um tempo de, de economia instável, que é o que a gente está vivendo já há alguns anos. E agora está mais desnudo ainda, está nu, completamente nu consórcio. A gente vê que a parcela vai aumentando a cada três meses. Por quê? Porque a moto, o valor de referência, está aumentando a cada três meses. E naquela época, 2008, até 2019, ninguém via isso, até eu mesmo não via. Eu fui um trouxa. Paguei consórcio, sou um trouxa em reabilitação. Só vou receber o valor do meu consórcio em 2024. Porque eu fiz um consórcio em 2019 de uma Tracer 900. Não consegui pagar, por quê? Porque eu perdi o emprego em 2020. Fechei tudo. Paguei. paguei eu tava com dois consórcios de um carro e de uma moto, a Tracer. Larguei os dois porque perdi o emprego, fechei tudo. Disse, não, cara, não vou gastar, vou guardar o dinheiro para para o problema se acontecer. E eu precisei do dinheiro. Eu precisei. É isso. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.sibrsepúlveda. .se e se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado!